E olha, a procura por cuidados com a saúde mental cresceu 250% neste período de pandemia. Em meio a tantas dificuldades, é preciso encontrar equilíbrio entre a vida pessoal e a nova realidade de trabalho, né? A pandemia da Covid-19 trouxe não só o vírus, mas também a necessidade do isolamento social, o desemprego e uma grave crise financeira. E toda essa situação tem despertado nas pessoas sentimentos diversos. A Fernanda que o diga, a coordenadora de gestão de pessoas, está trabalhando em casa desde o ano passado e nesse período tem enfrentado um turbilhão de emoções. Vem pensamentos de medo, vem pensamentos de angústia, vem pensamentos de insegurança, e isso tudo vai assustando a gente dentro desse cenário. Depois de ficar um tempo afastada da terapia, ela sentiu que essa era a hora de voltar para o tratamento com a psicóloga. Eu voltei para conseguir lidar com as emoções nesse momento, que realmente está bem atípico para nós, né? Nós não estávamos preparados para isso. Uma pesquisa realizada por uma empresa especializada em gestão de benefícios com foco na inteligência em saúde e bem-estar mostrou que a busca por atendimento psicológico para colaboradores de empresas aumentou 250% no país durante a pandemia. Hoje, 18 milhões de pessoas sofrem com distúrbio de ansiedade no Brasil. E a gente, como pessoas, né, como empresa, e como seres humanos, num momento tão difícil que a pandemia está ocasionando, é fundamental que a gente possa oferecer ferramentas de apoio para que essas pessoas tenham aí uma melhoria na saúde emocional. Apesar do isolamento ser fundamental neste momento, a Universidade de São Paulo diz que as restrições, que tanto ajudam a conter o avanço da Covid-19, podem sim prejudicar a nossa saúde mental. Segundo o estudo da USP, o Brasil é o país que mais tem casos de ansiedade e depressão. E essa percepção é comprovada pelos profissionais que são procurados constantemente para cuidar das condições mentais. Eu percebi desde o início da pandemia o aumento da procura. Eu já tinha uma lista de espera começando, né, em fevereiro. Em março, abril, maio do ano passado, isso já começou, tipo, a aumentar 50%. E agora, por exemplo, que a gente está, né, com um ano de pandemia, fazendo aniversário, essa procura ela continua grande. A psicóloga ainda explica que todos estão sujeitos a passar por essas situações que geram desânimo, mas cabe a nós procurarmos uma solução. Quanto mais consciência que a gente tiver que a saúde emocional ela é primordial para a nossa qualidade de vida, né, que corpo e mente ele está integrado e não são coisas separadas, melhor a gente vai conseguir ter qualidade de vida, vai conseguir viver melhor entre família, com a profissão e tudo mais, né?